O objetivo desse áudio é te ajudar a entender um pouco mais como funciona a mente humana. O nosso subconsciente é capaz de criar doenças, como é capaz de operar milagres. Eu peço para você que confie totalmente nesse processo. Porque quando entramos no estado de relaxamento, a nossa mente aceita sugestões de forma muito poderosa. Então eu peço que você ouça esse áudio num local e numa posição onde você possa ficar muito tranquilo e se permitir respirar e relaxar profundamente. Muito bem. Comece se concentrando somente na minha voz e na sua respiração. Isso. Fixe agora os seus olhos num ponto qualquer e à medida que você observa o ar que entra e sai, sinta os seus olhos pesando. Deixe que eles sigam essa onda de relaxamento que você começa a sentir. Perceba que os músculos que mantêm seus olhos abertos vão desligando e com ele todos os músculos do seu corpo vão ficando relaxados. Isso mesmo. Agora relaxe os músculos dos seus olhos ao ponto que eles não funcionem mais. Quando você tiver certeza que eles não funcionam mais, teste-os. Tenha certeza que eles não funcionam. Isso, teste com mais força. Agora deixe essa sensação ir até a ponta dos seus pés. Deixe cada parte do seu corpo relaxada. Podemos dobrar esse relaxamento, não é mesmo? Quando eu disser abra os seus olhos. Abra os seus olhos agora e feche-os. Muito bem, agora relaxe completamente. Quando fizermos isso pela terceira vez, você estará completamente relaxado. Então, abra os seus olhos e feche-os. Muito bem, relaxando mais ainda. Você está colaborando e isso é muito bom. Isso ajuda e é excelente para que o processo realmente aconteça. Mais uma vez então, abra os seus olhos e feche-os. Ótimo. Perceba que essa sensação de relaxamento e de bem-estar faz com que você esqueça todos os seus problemas por alguns momentos e coloque todo o foco, toda a sua atenção na minha voz, nas minhas sugestões, que vão sendo absorvidas totalmente pela sua mente subconsciente de forma simples e direta. Agora iniciarei uma contagem de 1 a 3 e você seguirá ouvindo somente a minha voz e as minhas sugestões, como se fosse a sua própria voz. Peço ao seu subconsciente agora que assimile a minha voz como se fosse a sua própria voz. 1, 2, 3. Eu nasci para evoluir. E nasci para dar certo. Eu nasci para vencer, para alcançar metas. Quando estou dormindo, querendo ou não, as células do meu corpo estão sendo renovadas a cada instante. Essa é a minha natureza, melhorar o tempo todo. E eu aceito essa ideia. Agora eu imagino uma luz que vem lá de cima, sobre a minha cabeça, sobre o meu corpo, e escuto vindo do alto uma voz que me diz algo que faz muito sentido para mim. Somente eu consigo ouvir isso agora. Ouço essa voz que me diz uma frase muito especial. E eu continuo, sentindo essa luz me iluminar inteiro. Eu posso escutar e faz sentido para mim o que ela diz. Essa frase, essa imagem, somente meu subconsciente conhece. E ele me diz que eu nasci para vencer. Essa luz que toca todo o meu corpo me deixa muito em paz, relaxado e renovado. Meu subconsciente agora lembra-se exatamente como é bom falar bem. Eu me lembro como eu sempre falei bem.
como eu dominava as minhas emoções, como eu dizia o que eu sentia e o que eu pensava. Eu chorava quando eu sentia vontade de chorar, eu sorria quando sentia vontade de sorrir. Eu cantava, eu dançava, eu corria e brincava. Consigo me lembrar disso. Isso é muito fácil para mim. E o meu subconsciente sabe exatamente como é essa emoção. E eu trago de volta nesse momento essas emoções poderosas para a minha mente. E sei que isso me faz muito bem. Essa luz me ajuda, me aquece, me renova e faz crescer em mim a vontade de ser cada vez melhor. E no presente que a vida me dá todos os dias, eu me proponho a encontrar novamente a chave que me fazia sentir todas essas emoções. Começo a aceitar a pessoa que eu sou e sinto-me mais leve. Consigo me imaginar num futuro muito próximo, conversando muito bem, falando com facilidade. Visualizo-me num futuro muito próximo, falando para todos. Como fui capaz de superar as minhas dificuldades de falar? Simplesmente compreendendo a minha mente e virando a chave e ressignificando emoções do passado que hoje não fazem sentido nenhum. Liberto-me dos traumas da minha criança interior, de tudo que um dia sofri, e agora estou muito bem. Vejo-me num futuro como um super-herói, me vejo sendo aplaudido, tenho orgulho de mim e todos têm. Me olho no espelho e me admiro. Eu posso gritar, se eu quiser eu posso gritar, posso cantar, posso chorar e posso rir, alegria ou tristeza. Hoje eu sou um adulto realizado e feliz. Muito bem, sinta tudo isso, sua mente está criando e renovando todo o seu interior. Aceite essa transformação e se permita, sinta-se bem. Vou contar de 3 a 1 e você voltará trazendo todas essas sensações positivas para a sua mente, para a sua noite e para o seu dia. Isso aos poucos se torna comum e vai sendo renovado, reforçado cada vez mais num processo de mudança interior.